Olá, pessoal. Bom dia. Tudo bem com vocês? Graças a Deus, comigo está tudo bem. Hoje eu vim falar aqui um pouquinho sobre o frio. Como está o frio por aí? Porque aqui o frio está muito frio. Mas há quem diga que a culpa deste frio estar tão frio, a culpa é do Bolsonaro, porque ele resolveu soltar o vento que a Dilma estocou. Eis aí a questão do frio. Então, sofre uns por causa de outros. Então, Dilma, por que que você estocou tanto vento, né? E agora sopra-se os ventos. E acontece aí o quê? O frio que está prejudicando todo mundo, né? Mas por outro lado aqui, eu acreditava que o frio aqui estava insuportável. Depois, fazendo algumas pesquisas, descobri que no Nordeste a coisa está feia. Aliás, a Nina Nordestina é que disse que o frio tá tanto que ela tem um mini animalzinho de estimação, que é um periquito. E o seu periquitinho, com esse frio todo, acabou se diminuindo mais. Ficou tão pequenininho, já era pequeno e agora ele diminuiu. Ele encolheu. Além de encolher, fechou a boca. Não come nada já tem vários dias. Não mostra nem a língua. A língua secou, entendeu? E há quem diga, se o periquitinho da Nina desapareceu, e os curió? O que que está acontecendo com os curió? Os curió, gente, também, eles endureceram, né? Aliás, diminuíram, tudo pequenininho, tudo encolheu. Então, tá desse jeito frio. Então, eu quero saber como é que tá o seu periquitinho? Como é que tá o seu animalzinho de estimação aí? Como é que tá o seu curió? Aí, por outro lado, surge-se um comentário lá da Alemanha. Se aí no Brasil o frio está desse jeito, imagina aqui na Alemanha. Aqui acabou-se as penas, transformou-se tudo. Tudo em cabelo e tá tudo duro, não tem nem jeito de tocar. Então, gente, isso é que dá, né? Esse período de frio arrasa. Eu tô aqui, né? Envolvida no meu paletó, curtindo meu frio e cuidando do meu animalzinho de estimação com muito cuidado. Porque o frio aqui, apesar de estar demais, mas ainda está suportável. Meu animalzinho continua quietinho, continua assim, né? Bem tranquilo, mas é bom que você cuida bem do seu animalzinho, não deixa ele sofrer, né? Por causa do frio. Então, gente, vamos lá, gente. Se você ainda não parou para pensar no seu amigo lá que tá com problema, passando problemas com frio, então faz umas pesquisas, vê quem tá precisando de algum agasalho aí. Doa-se uns agasalhos, porque tem muita gente morrendo de frio. Gostou do vídeo? Deixa o seu like, deixa o seu joinha, compartilha. E vamos ajudar a Nina lá, gente, ver se ela recupera esse periquitinho. Tá bom? Beijo pra vocês e até!